levam de qualquer maneira. Já dentro, já no nosso elanho, aí o culico e cata. Não, ele vai lá, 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 ele esses não são fiéis. Esses são corruptos. Então você olha bem esta gente. E depois me fala. Então eles não gostavam. De verdade, não estão aqui assim, meu nome. Começaram a procurar. As pessoas estão a procurar causas para você. A tua noha, e a vou maneira ou inhane, ou inhane, ou paiane, ou toa, bacana, que a na panha, o bagulho, o bagato. O cujo carioca, o cujo ouvido. Confia no seu Deus. Morreu-me na mulu, pai. Aleluia. Morreu-me na mulu, pai. Quando eles não apanharam nenhuma causa, barongo a tola tola que repanha cantoa. Começaram de caçar. Como era no monte, a terra, um pavelaça. Um panelaça. E encontraram. Então é a rempanha. O tempo fraco. Então é a rempanha. O cati. O olho soa. Para eles pensavam que era o tempo fraco. A gente é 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 a gente. Tente fazer decreto. Ria na pele era um paquete cano. Mulepe. Por que muito trabalho aqui? Mohamed era que vem tomar mete cobra. Aliás, a mamisa trova. Que você quer matem? Se não para o cati. Porque quando nós vamos ali orar, vamos lá orar, vamos lá adorar, então perdemos um espaço de tempo. Na roca o ro vekela aqui no ro musiki to ro vekela aqui no ro kere so ro vekela aqui no ro api mo ro vekela nini pa okati to fazer segredo mulepe kanu e mosa que de hoje wero kumolelo até um espaço de 30 dias kumolelo mpaka mahiko ala mahiko mloko miraro aquele que adorar outro deus ole que va kali yo mulu kubo biweke bo ole onkelo ngokorla mluko mukina. Aquele que adorar outro deus. Olha, aquele que adorar o muluco mukina. É deus da verdade. Muluco ao irimu. É deus da montanha. Muluco ao kukuni. É deus do ponteiro. Muluco ao blabani. Oh, é um homem. Qual é o corolla da fulano Antônio? Mas enquanto não for você rei. Muikale yu otariu. Essa pessoa. Mupele ovo. Tem de ser lançada. Orihenweke. Na cova daqueles leões. O cara vai rua e matou a avó. Orihenweke muletini meu mamãe matou. Havia uma cova. Já recala lite. Feita pelo homem. Já apaguei de mupu. Lá por dentro. Nibuhinamu. Era uma curcunda. Já recala de cuco. E aqui trouxeram alguns tijolos. Não, não, já recala de avé. Para que era para ficar a boca pequenininha. Mire e vê, matou a gente. Pegou tua baba na vez. Só se deita alguma coisa. Vá, cara do meu latrina. Isso mesmo. Glória a Deus. Aleluia, Senhor. Era uma boca pequena assim. E ali, e a noia mucane. Que era para quando estivesse a meter alguma coisa. Wire a cara que enrije o homem. No tempo em que o leão voa. É tempo da baba, ué. Não possa sair fora. Wire o ricumelota. Era muito fundo. E criaram o cara, o wisha. Muito fundo. O wisha. Que era para o leão não conseguir sair. Ali a baba, né? Para o pio da tua halato. E primeiro me logo me raro. Aí pio dando. Então? Vamos. Dizeram, vamos deitar ali. Ruinari, ele é bem. Aquele que adorar outro deus. Porque se tivessem falado pelo nome. Já me foi lá em cima. O rei Dário não havia de aceitar.
Dai vamos ver um brinantone e potadeira. Muito amigo do João. Ari, patalha o emirabo milênio. Mas eles falaram assim. Ah, o Yaravun lhe diz o pai. Ai daquele. Oh, daquele outro olê. E adorar um Deus qualquer. Oh, não quero me concorrer no mundo que a cana. Não sei ser adorado, você é rei. Oh, e cara, eu concorrer no mundo que a cana. No espaço de 30 dias. Está campagando o meu erro inteiro. Essa pessoa seja deitada no mundo. Oh, pariua, o rei, o que eu me Então o rei Dário. Então, mané. Dari concordou? Ah, eu comprei para o você. Ele mandou fazer. Nele, ah, eu lhe hago pagar. Zero aquele. Ele colhe um pagar na, colhe um pagar na vez, é caro ele. E ele fez o trabalho, ele assinou. Batiba o erro, o erro, mas é caro, corre lá ganhar o erro. Dari o compra ele. Ele concordou? Ah, eu tuna. Um tempo depois. Vamos entrar no cati. Porque eles sabiam onde o Daniel orava sempre. E ali moçuela Daniel vai haver que lá ué. Porque o Daniel tinha uma casa onde vivia. Aí cana é pouco ué, vai cala o vídeo muito bom. E na casa dele tinha um piso. Dave, eu dave aí cala escada em que não sou. E havia uma janela que reparava lá para Jerusalém. Dave, aí cala a janela, dave aí ué o Jerusalém. Lá na terra dele onde ele vinha. Mas conto a olá haver que lá canto que janela ele vai no recaú. Sabe por que ele escolheu aquele quarto que a janela reparava em Jerusalém? Moço, ele chega cala ali a ué, na ve, o quarto ele ia ué a Jerusalém. Era Jerusalém? O Jerusalém. Onde havia aquela casa de oração? Wewe wari empaya mabekelo. Foi feita pelo rei Salomão. Wewe ndo abekeye wele Salomão. Rei Salomão. Wele Salomão. Então o ar dali. Nuano eteguya wu. Batia a casa do Dario. Bano ndo ya lipia ndo pa kwa ya utani. Na chanela daquele lado. Aha no kulaka na chanela lele. Ya torama seu Deus. Na bani mkokorola mlokwa. 3 vezes por dia. Ya ba hiko hiko hata. Ele administradores, aqueles presidentes, todos viram que ah, está ali, ovo, e agora apanharam o tempo fraco, vale a repanhando o cachorro, saíram para o rei, e aí apanharam o rei.